Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, todos que nos assistem pela TV Alerja. Presidente, inicialmente eu queria me penalizar pela impossibilidade de separarmos as contas do governador Pezão com o governador Dornelles. Parece que eventual rejeição de contas do governador Dornelles no ápice de sua carreira política seria uma penalização drástica para quem assumiu o governo por pouco mais de 30 anos. Então, nesse aspecto, a gente se penaliza pela impossibilidade de estar separando as contas. E já anuncio desde agora, senhor presidente, um encaminhamento da bancada do PSL, que é para votar contrariamente às contas do governador Pezão. E encaminho dessa forma, poderia aqui discorrer de uma maneira técnica sobre o descumprimento do artigo 42 da Lei de Responsabilidade Fiscal, pelo descumprimento dos limites de gastos constitucionais, poderia aqui tecer horas a fios, irregularidades insanáveis que irão gerar a inelegibilidade do governador Pezão, mas o que me traz à tribuna não são os aspectos técnicos, são os aspectos morais que esse plenário tem que ter estreita atenção nesta data. Nós estamos diante de contas que foram insuficientes aplicadas onde deveriam ter sido, que os recursos não foram empregados devidamente em cumprimento aos limites, não chegaram à população. E lá no fundo, a gente sabe a motivação, não é uma motivação técnica. Não me cabe aqui acusar A ou B, até porque a opinião pública já o fez, a insistência. Mas um questionamento me veio à mente. Qual a razão do atual governo querer aprovar as contas do governo anterior? Governo atual que combateu todas as práticas do governo anterior, levantou esta bandeira durante sua campanha, chegou ao poder juntamente com o nosso presidente Jair Bolsonaro, levantando sua bandeira, e nesse momento vivenciamos o atual governo buscar aprovar as contas do governo antecessor, que até então era o seu algoz. Era o governo que era estampado em todas as manchetes como governo corrupto. E nesse momento a gente vive essa dicotomia. Então, o encaminhamento do PSL é o encaminhamento da coerência, o encaminhamento daqueles que vieram para este plenário para fazer a diferença de um discurso que se pauta dentro daquilo que foi empregado durante sua campanha. Esse é o encaminhamento do PSL, pela rejeição das contas do governador Pezão. Muito obrigado, senhor presidente.